Sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências. Eu sou o Alê. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se no nosso canal. Seja muito bem-vindo também. Título da live de hoje: mistério no céu sendo desvendado ao vivo e o mais importante, com apoio bíblico, né? Se você não sabe, nós terraplanistas defendemos e divulgamos a cosmologia sagrada que você conhece por terra plana, né? Então, uh, primeiramente, agradecer aqui ao maior de todos, o nosso criador, porque pelo amor dele e pelo poder dele, todos nós estamos aqui. E também agradecer essa galera top que vem chegando conosco. Medalha de ouro para Paulo Malta Cunha, medalha de prata para Paulo Nunes e medalha de bronze, não menos importante, para nossa querida Beth Oliveira. Está aí também o Lucas Ribeiro, Raul Vitor, Plano Estacionária, sempre conosco, Manuel Rodrigues. Raul Vitor, Efrata Criacionista, forte abraço, meu irmão. Uh, quem mais aqui? Mônica, mãe de três, olha só que bonito. Uh, quem mais aqui? Jefferson Silva, Beat. aí sim, El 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 Elice Silva, nome bonito, Elice. Uh, Jefferson Silva, Ó oh, o parentesco aí, ó. <laughs> quem mais aqui? John Kielki. Deve ser hebraico, olha aí, cara, né? Para quem não sabe, Silva é descendência judaica, né? Bonito para caramba. Uh, então, meus amigos, hoje nós vamos desvendar aqui, né? Do que? Olha só, uh, é sobre a Lua, certo? Do que a Lua é feita? Vocês já fizeram essa pergunta para vocês? Do que é feita a Lua? Pois é, é isso que a gente vai ver aqui. Inclusive, eu vou mostrar algumas imagens para vocês aqui, meus amigos que vai esclarecer muita coisa, mas muita coisa mesmo, né? Primeiro, eu quero mostrar algo para vocês aqui do que se passa aí com essa pseudociência maluca que um dia, infelizmente, todos nós acreditamos, né? Essa ciência uh, ficcional aí, satânica, que diz que a Terra é uma bola, que a gente veio do macaco, que não existe criador, e criador não existe para eles, né? <laughs> Vamos ver aqui o que que ele está guardado, né? Então, vamos. Primeiramente, vou mostrar para vocês aqui a ideia dos caras. Uh, na verdade, eles não têm nem ideia do que, é, do que é feita a lua, de como a lua surgiu no céu. Exatamente, meus, am meus amigos. Vou mostrar para vocês aqui. Uh, aqui. Bom, vou compartilhar a tela aí. Uh, primeiramente, galera, quem puder clicar no like aí. Pô, até eu me esqueci. A gente se esquece, né? Mas, galera, que lembrar sempre aí: o like, quando você clica aí. Uh, o like ele o, o algoritmo do YouTube entende que ele pode divulgar para mais pessoas que você gostou daquele conteúdo o like é como se você estivesse indicando o vídeo ou a live para mais pessoas né e quem puder compartilhar a gente agradece demais também certo mas sem mais delongas né vamos aqui uh, ao que interessa certo então meus amigos vocês sabiam que eles não têm ideia de como foi como surgiu a Lua Junior Marker, gás obrigado, meu irmão, pela presença aí. Marcos Rocha também. Só os dinossauros da Terra plana, né? Então, meus queridos, vocês sabiam que na teoria globular, né, eles não têm ideia de como surgiu a Lua? Pois é, né? Olha aqui, ó. Tô compartilhando a tela. Não tô. Peraí. Aí. aí. É. Então, aqui, ó. Se liga só nessa teoria maluca, né? Toda teoria que envolve o globo, cara, é uma coisa de louco, é teoria, é aquele ditado serve e em... se encaixa perfeitamente. História pra boi dormir. Cara, é um absurdo o que esses caras falam como se fosse algo importante, como se fosse verdade, né? É aquela coisa, cara, se se o cara tá com, jale... com jaleco branco, as pessoas acreditam nele. Pois é, né? <laughs> Vamos ver aqui, ó, como a lua foi criada, né? Como foi criada a lua? A principal teoria. Para vocês verem que eles não têm certeza, eles não sabem como a lua foi criada. Pois é. A principal teoria da, lua, da formação da lua é de 1975. E considera que um corpo, um corpo celeste do tamanho de Marte, chamado Theia, colidiu com a Terra, há cerca de 4 bilhões e meio de anos atrás. Eu gostaria de saber uh, cadê a observação disso? Cadê a prova disso? Não, eles já falam que é uma principal teoria deles, eles não têm certeza, mas eles usam essa teoria aqui como a principal. Né? Quando o nosso planeta, errar o nome aqui, não é planeta, mas tudo bem, ainda estava em formação e era uma grande bola pastosa e quente. <laughs> <laughs> um pedaço do. Olha isso, galera! Olha isso! Um pedaço do globo terrestre teria se soltado e formado a Lua. Em outras palavras, eles colocaram a culpa na Teteia. <laughs> a Teia, né? Que era um asteroide do tamanho de Marte, chegou e pum! Né? Deu uma cabeçada no globinho terrestre né, e arrancou um pedaço do Globo Terrestre. E esse pedaço subiu para o céu. E hoje. Nós temos a Lua perfeita no céu. Dá para acreditar numa história dessa, meus amigos? Dá para acreditar, né? Então quer dizer que a Teia chegou, né? O asteroide Teia chegou, bateu na Terra, arrancou um pedaço e hoje a gente tem a Lua no céu. Não tinha uma teoria menos ridícula para ser a principal teoria desses caras? É, galera. Tudo que envolve a teoria do globo são outras teorias, uma mais ridícula que a outra. Pois é, né? Então isso aqui, meus amigos, né? Quando algum algum nazanático ou globonático aí ou algum lunático chegar para vocês querer zoar ou querer falar alguma coisa da Terra plana, solta essas perguntas, né, meu amigo. Você não sabe nem como foi criada a Terra, velho. Vocês têm a principal teoria de vocês é essa aqui, esse um absurdo aqui, né? Pois é complicado, né, a culpa é da Teteia a Teteia que criou a Lua <laughs> tá de brincanagem velho, tá de brincanagem né <laughs> deixa eu pegar aqui vamos para, vamos agora dar início aqui, certo uh, numa matéria muito bacana aqui uh, ela é bem longa, tá deixa eu ver aqui, galera se, Pera aí. deixa eu pegar aqui aqui essa Esse estudo aqui tá é de quem sabe do que está falando, cara. É o professor Durval. O professor Durval fala três, quatro idiomas, uh, tem três, quatro faculdades. Ele estava fazendo mais uma agora, cara. Né? Uh, ele fez faculdade na Inglaterra, nos Estados Unidos. Uh, e ele é um engenheiro elétrico, né? Então, uh, ele já fez várias lives aqui conosco. Quem é que lembra aí do professor Durval? Quem é que lembra do chat aí? do professor Durval, alguém lembra dele? Né? Faz mais de ano que ele não aparece, né? Mora, a gente vai, vou tentar achar o contato dele para fazer uns convites aí para ele participar de mais, de mais lives conosco aí, né? Obrigado pela presença, Vete Vale, Clínica Veterinária, Geraldo Gaspar Neto, Kleber Ferreira, só a galera, só a galera fera. Então, meus queridos, a gente vai. Uh, bom, é bem longa essa matéria aqui. Pois é bem longa tá mas eu vou ler rapidamente para vocês aqui para vocês entender completamente do que se trata aí o tema da live de hoje certo Lua aterramento elétrico do Sol todo circuito elétrico exige uma fase de aterramento para equilíbrio de cargas que fluem no sistema o Sol é um agente elétrico positivo né Eric Dollar falava falou né tem vídeos dele aqui no canal uh, Eric Dollar para vocês ter uma ideia galera ele é uma lenda viva, é o, é o cientista que mais entende sobre o Sol na história da humanidade. Uh, ele focou toda a carreira dele, acadêmica, em pesquisa sobre o Sol. E o que, que ele fala? Que o Sol não está queimando nada, não, tem, não existe fusão nuclear dentro do Sol, o Sol não é formado por hidrogênio e hélio. Na verdade, o Sol, o que ele falou que o Sol é um transformador elétrico né, e a energia dele vem de outra dimensão, só que o problema é que ele não entendeu ainda, cara, que ele vive numa terra plana. O único erro do Eric Dollar, o dia que caía a ficha dele, ele já teve, parece que mais de 10 uh, uh, laboratórios dele, dele incendiados, né, uma história parecida com o Nikola Tesla, que também teve vários laboratórios incendiados, né, então quando esses caras começam a pesquisar e trazer a verdade, né, o establishment, o pseudo-científico, começa a combater, né? Começa a combater aí fisicamente os caras, né? Então tentando, te, tentando meter o terror, né? Porque se um cara desse, uh, de uma certa forma, uma matéria dele vai uh, chega em todas as pessoas do mundo, né? Cai a teoria heliocêntrica, né? Cai a teoria do, ah, cai a mentira do globo, pois é, né? Então o sol é um agente elétrico positivo, seu potencial elétrico segundo o engenheiro el, uh, elétrico dom scott do projeto thunderbolts gira em torno de 10 bilhões de volts por segundo a terra a terra o sol e a lua fazem parte de um mesmo circuito elétrico um sistema que lembra ao núcleo de um átomo sendo o sol o próton a terra o elétron e a lua o nêutron uh... Em todo núcleo atômico, o número de prótons, nêutrons e elétrons definem a composição atômica e eletrônica, né? Elétrica da matéria. O núcleo central do átomo se constitui de carga elétrica positiva envolta em uma nuvem de elétrons de carga negativa. Já o núcleo atômico se constitui de prótons e nêutrons. Os elétrons estão ligados ao núcleo pela força eletromagnética. Um átomo que tenha o mesmo número de prótons e elétrons é eletricamente neutro, neutro. Enquanto que um átomo com um número diferente. Pode ter cargas positiva ou negativa, sendo desta forma denominado íon. Os prótons. Deixa eu marcar aqui para não perder. Os prótons e nêutrons fazem parte de um restrito número atômico. A força eletrostática repele prótons de carga positivas e permite que haja um equilíbrio atômico dentro do núcleo. Meu amigo, olha o que esse cara conhece. Terraplanista, né, amigo? Né? Professor Durval, né? Matéria dele. Né? O número de prótons e nêutrons determina a estabilidade do núcleo. À medida que o número atômico aumenta, a repulsa mútua entre os prótons requer uma proporção cada vez maior de nêutrons para manter a estabilidade do núcleo. Tá bom o meu, meu áudio para vocês aí, galera? Uh, me me digita um aí, por favor, se tá bom o um áudio para vocês. Uh, senão está muito baixo. Em um circuito elétrico, a função dos, do aterramento é a mesma dos nêutrons atômicos. Obrigado, tá bom, né? Obrigado aí. Tá bom o áudio, né? Obrigado pelo feedback. Vamos continuar aqui. Ou seja, manter a estabilidade do sistema. Entre os elétrons e prótons existe a força da repulsão. Entre prótons e elétrons existe a força da atração. Deste modo, prótons e elétrons possuem propriedades definidas como carga elétrica. O próton tem carga elétrica positiva e o, e o elétron tem carga elétrica negativa. No nêutron, a carga elétrica é zero, né? então até que ele é chamado de nêutron, é, é neutro mesmo. Uh, desta forma, o, neutro, o nêutron não atrai nem repele prótons ou elétrons. A força elétrica exercida por um próton tem a mesma intensidade que a força elétrica exercida por um elétron, a mesma distância. Por isso, podemos dizer que, em módulo, o próton e o elétron têm cargas elétricas iguais. A carga elétrica do próton é chamada de carga elétrica elementar a corrente elétrica exige quando um movimento ordenado de partículas com carga elétrica flui pelo campo, pelo campo o campo elétrico é a força gerada pela ação de cargas elétricas o potencial elétrico é a capacidade de um corpo eletrizado repelir ou atrair outras cargas elétricas para medir a capacidade de força de um campo elétrico utiliza-se a grandeza do potencial elétrico a superfície da Terra é neutra, logo a Terra absorve as tensões e sobrecargas dos campos elétricos e magnéticos terrestres. Tanto é que, na sua casa, por exemplo, se você olhar atrás da sua geladeira, né? Desliga lá primeiro, claro, né? Você vai ver que todos os nossos eletrodomésticos têm um fiozinho verde, né? A maioria de nós não utiliza, né? Uh, mas aquele fiozinho verde serve para quê? Para você colocar um fio maior, levar até o pátio da sua casa e ali fazer o aterramento dele. Então você crava no chão uma haste de metal, principalmente cobre, né, que não vai sofrer corrosão. Né, então se der um raio ou uma sobrecarga ali, ou algum curto-circuito, que Deus o livre, em nome de Jesus, vai, uh, vai ser aterrado. Né, esse problema elétrico né, vai ser aterrado para o solo. Então outras palavras a Terra, né, é um aterramento, né, literalmente, né, digamos assim. Né? Ah, é. uh, está, estávamos aqui, né? Uh, a superfície da Terra é neutra. Logo a Terra absorve as tensões e sobrecargas dos campos elétricos e magnéticos terrestres, bem como absorve a eletricidade disparada pelos raios elétricos em uma tempestade, né? Então a maioria dos raios Cai na Terra, mas também tem raios que sobem da Terra para o céu. Eu já mostrei isso até em, em vídeos aqui no canal, né? Outra, outra propriedade do solo terrestre é absorver a radiação eletromagnética e o calor produzido pelas ondas eletromagnéticas emanadas pelo Sol. Esse estudo aqui complementa o meu estudo, né, galera? Que eu fiz aqui no canal, eu apresentei para vocês sobre a termoluminescência da, uh, da Lua. Né? então a lua ela funciona através da radiação solar né e eles dizem que a lua que a lua é iluminada pelo sol é, mais ou menos né vamos dizer que não pela claridade mas sim pela, pela radiação solar cara a lua absorve a radiação solar através da termoluminescência ela transforma isso em luz né? Ah, onde é que nós estávamos aqui? Aqui. Portanto, a Terra é independentemente e autossuficientemente eletromagnética, né? pois atrai elétrons para produzir corrente ao passo que acumula a propriedade de ter seu próprio sistema de aterramento. Aqui. Sendo eletricamente negativa, a Terra movimenta as cargas elétrica, em, elétricas entre seus polos positivo e negativo. E deste modo, no caso, tá? Não está falando uh, do Polo Norte, tá, galera? E nem do Polo Sul. Uh, na verdade, se falando do sistema elétrico da Terra Plana, uh, o Polo Norte e Polo Sul elétrico, um fica em cima do outro. Uh, no caso. Agora eu não me lembro se é o polo, nega, o polo positivo que, que é para cima ali do Ártico, e o polo negativo para baixo, tá? A gente, de repente, está aqui na matéria. Vamos ver. Ah, e, deste modo, interage com as cargas elétricas e magnéticas do Sol. No entanto, o Sol é um ânado positivo. Portanto, não faz conexão de aterramento com a Terra. O Sol é uma combinação de plasma e gás ionizado que movimenta bilhões de volts em sua circunferência. Né? Circunferência. Você pega aqui, ó, né? Vamos imaginar que a Lua é o Sol só por um instante aqui. Circunferência todo mundo sabe, né? Que é de uma borda à outra aqui, ó. Né? O raio é do meio até a borda, né? Então é o, o tamanho circular dele é a circunferência, né? Assim, ó. O Sol possui um campo elétrico potencialmente positivo onde cargas elétricas aceleradas pela forma cinética produzem mais de 400 milhões de volts por metro cúbico. A intensidade do campo elétrico solar influi substancialmente na Terra. Uh, de modo o Sol altera o clima, os ventos, as marés, potencializa o campo elétrico terrestre, aumenta a capacidade elétrica e iônica da ionosplana. Uh, ioniza os gases que constituem o azul do céu. Né? A gente também já fez live, vídeos, mostrando aqui que o Sol, em outras palavras, ele. Ele emana eletricidade ah, ligando literalmente ligando os gases nobres, né? Tesla, quando observou isso e entendeu isso, né? Olhando para o Sol, ele criou cara, a lâmpada aí que nós usamos hoje, essas lâmpadas brancas aí, né? Lâmpada fluorescente, que você tem um reator ali que você encaixa na, no bocal ali de luz, e aquele reator emana eletricidade para dentro daquela cúpula de vidro que é a lâmpada. Né, eletrificando e acendendo aqueles gases ali que estão dentro da lâmpada. É assim a nossa atmosfera, velho. Né? Onde que eu tava aqui? Uh, bem como incide magneticamente sobre as hidroplacas terrestres provocando abalos e terremotos. Pode ser também, tá? Uh, sobre isso, eu já tenho a minha teoria que os terremotos e os abalos sísmicos, né, Os terremotos. São causados por explosões naturais no subsolo. Então você tem câmeras gigantescas tá, abaixo de nós aí, abaixo da Terra, que são repletas, né? Bolsões de gás natural. Eles extraem isso para trazer até a nossa casa aí através dos botijões de gás, né? Ou um gás né. Então, esses gases, esses bolsões gigantes que tem no subsolo, né, às vezes, por algum motivo ali, alguma reação, né, eles entram em combustão e explodem. Claro que vai dar um abalo sísmico mexendo com a Terra aqui em cima, né? Então a Terra, em outras palavras, só se move quando tem terremoto, meu amigo, né? Mas é também uma teoria bem plausível essa aqui dele aqui, né? A gente pode fazer uma live qualquer dia desse só falando sobre terremotos também, né? reforçar o assunto aí, né? A força de repulsão do sol e sua força eletromagnética agem equilibradamente sobre a Terra. Desde deste modo, sua importância é fundamental dentro do sistema, pois permite a proliferação da vida e a manutenção do ecossistema fechado que nós vemos. No entanto, esse equilíbrio elétrico e magnético depende de um Circuito eficiente, onde uma fase neutra de aterramento se faz eletricamente eletri necessária, meu amigo. Cara, é que estudo do professor Durval, né? Velho, pô, chega a dar um orgulho de ser terraplanista, meu amigo. Que é isso? Vamos continuar aqui a Lua. Parte do, cir do circuito eletrônico do sistema, sendo um elemento fundamental no equilíbrio elétrico do circuito Terra-Sol. Uh, os cientistas e a cosmologia em geral afirmam que a Lua possui... Ó, agora vai começar a falar da Lua, hein? Uh, que a Lua possui um campo gravitacional que influencia as marés na Terra. Né? Isso aqui a gente já derrubou várias vezes, né? No outro dia aqui na live, pô, eu mostrei filmagens da NASA. Os, os astronautas ali, né? Os astronautas dão uns um pulão na Lua. Porque eles dizem que a gravidade lá da Lua é pouca. Então... Ao contrário aqui da Terra, que você dá um pulo baixo, se você estivesse na Lua, essa mesma força faz com que o seu pulo seja muito alto. Porque eles dizem que a Lua tem uma gra pouca gravidade. Mas peraí. Então a, então a Lua tem, tem uma gravidade tão fraca que faz com que a, o, o astronauta ali consiga dar um pulo super alto. Mas ao mesmo momento, ela é super forte que consegue puxar para ela. Perdão, deixa eu tomar uma aqui. Bilhões, trilhões de toneladas de litros de água criando as marés altas. Hum, tem algo errado aí. Tem algo errado nessa ciência dos caras, meu amigo. Tem algo suspeitoso. Tem algo suspeitoso. Vamos continuar aqui. Hum... Isso aí. No entanto, essa versão é medíocre, concordo plenamente, e contradiz a falta de gravidade que existe na superfície lunar. Se não existisse nenhuma uh, força de atração na superfície lunar, como, a, como pode a Lua atrair as águas dos oceanos? Pô, aqui, cara, mesma coisa que eu falei. Sendo que a água não é paramagnética e sim diamagnética? Pois é, a água é diamagnética, né? Em outras palavras, a água é repelida por um campo magnético, né? Vamos continuar aqui, cara, professor demora demais. Uh, as contradições científicas em torno da cosmologia são medíocres. Nossa, cara, eu gosto quando eu gosto quando batem na ciência do Globo. E fazem parte de um conjunto de aberrações que se multiplicam pela ignorância humana e, sobretudo, sobrevivem pela farsa e pela, pelo embuste pseudo né? Apoiado aí pelo establishment dessa ciência falsa aí esse este conjunto mescla ignorância e fraude e tá roxando bambu cara. e desse modo mantém a corrupção acima da verdade ciência real e empírica né então desse modo eles mantêm a corrupção acima da verdadeira ciência real e empírica é, roxou bambu tá certo aí o professor Durval né? Eu faço dele a deles a faço das palavras dele dele as minhas Existe uh, muita matemática para explicar a física cosmológica. Em teor matemático, este teor matemático supera a ficção científica. Tesla falou, né? Que olha que apareceu aí, falando em Tesla, Tesla brasileiro. Um forte abraço, meu querido. Uh, em outras palavras, né? O, o Tesla falou, cara, que os cientistas de hoje, eles trocaram a ciência empírica, a ciência real é empírica, a ciência verdadeira, né? Por cálculos matemáticos, cara. Daí né? de equação em equação ele se afasta da realidade. Então, se você for ver aí, a ciência deles é, é números exorbitantes, cálculos matemáticos, né? Que. Pô, velho, né? Eu não sei quem foi, imbecil. Cara, o cara deve ser muito imbecil, né? Que, pô, a matemática é tão linda, velho, né? Ah, a multiplicação, soma, adição, subtração. Tudo que a gente precisa para a nossa vida. E daí chegou um FDP, um imbecil, começou a misturar letras com números, cara. E daí derralou tudo, né? Pelo amor de Deus, velho. Né? As famosas equações. Ah, tomar banho com isso não serve para nada na nossa vida. Tudo, tudo para apoiar a teoria do Globo, velho. Tudo para apoiar a teoria do Globo. Hum, vamos, vamos aqui. É isso aí. Isso aí. Existe muita matemática para explicar a física cosmológica. Este teor matemático supera a ficção científica. Desta forma, a ciência pseudocientífica só pode ser usada, vista, testada e reproduzida em programas de modelagem matemática. A matemática é apenas uma ferramenta usada para comprovar a física por trás da ciência empírica e reproduzível. Portanto, não substitui a física ou serve como comprovação científica. Porque a matemática aceita tudo, meu amigo. Você pode criar cálculos matemáticos, equações, para provar uma teoria sua. Mas ca cadê você reproduzir isso? Eu quero ver você você criar um experimento científico comprovando a sua teoria, comprovando esses cálculos matemáticos aí. É, né? Tem algum globalite aí para provar? Não tem, né? Huh. A Lua não possui campo elétrico. É, o pessoal rachando bem comigo, é, mas é. pô. <laughs> é. A Lua não possui campo elétrico, é um corpo celeste neutro. Desse modo, não produz carga elétrica e nem possui carga eletromagnética própria. Sua fonte de eletricidade está interligada sincronicamente com o Sol. Desta forma, a Lua é a fase neutra do sistema, portanto, um corpo de aterramento elétrico do Sol. Galera, vai guardando os sinfones aí, que daqui a pouco vai ter o ápice da live. Eu vou mostrar uma parada para vocês. Um condutor... Eu vou ler de novo aqui, tá? Desta forma, a Lua é a fase neutra do sistema, portanto, um corpo de aterramento elétrico do Sol. Um condutor de proteção... Com função de proteger o circuito terrestre das sobrecargas, descarga, descargas elétricas e sobretensões solares. Em outras palavras, meu, meus amigos, a Lua é o aterramento do sistema elétrico que Deus criou, porque o Sol ele é um grande transformador elétrico. Ele espalha eletricidade em toda a atmosfera, na atmosfera. Para quê? Para iluminar nós. Né? Então ele espalha essa eletricidade para que essa eletricidade chegue nos gases existentes nas, na atmosfera. Esses gases nobres vão se acender iluminar a Terra, certo? Só que essa sobrecarga de eletricidade, se não existisse a Lua, seria fatal para nós. Olha a jogada de Deus, meus amigos. Olha a perfeição de Deus, tá? E o professor Durval vai explicar isso aqui. Saca? Então, olha a perfeição do sistema elétrico da Terra Plana. Meus queridos, vamos, vamos continuar aqui para vocês continuar entendendo. Aqui uh, a Lua é um conector com valor igual a zero volt absoluto, ou seja, seu valor não se altera diferentemente do neutro. Dessa forma, a Lua é responsável por eliminar e reduzir o residual elétrico girado pelo Sol. Lembrando, né? Lembrando que nós defendemos novamente, né, falando aqui, a cosmologia sagrada, a Terra plana, certo? Que é bíblica, né? Então, tá ali, Deus criou a lua e o sol no quarto dia, ele criou o sistema elétrico da Terra no quarto dia, certo? Então, é isso que nós defendemos e é isso que nós vamos aqui divulgar, né? Uh, a neutralidade da Lua diminui a variação de tensão elétrica, elimina as fugas de energia e protege a Terra das descargas elétricas disparadas pelo Sol. Bem como protege a Terra das, des das descargas eletrostáticas que ocorrem nas áreas próximas ao aos domos. Eu estava explicando isso na hora que caiu. Uh, é o seguinte, galera: por que, que ele fala aqui uh, nas áreas próximas aos domos eletromagnéticos? Uh, nós temos um domo o domo físico que é o domo de gelo né abaixo desse domo é como se existissem outros domos abaixo do domo físico que são domos eletromagnéticos eles chamam aí de no modelo do globo é o cinturão de van allen né mas aqui nós podemos ver camadas de van allen né uh, é como se você cortasse uma cebola Uh, você tem aquelas camadas da cebola ali, né? Corta a cebola pelo meio, né? Você tem camadas de cebola, né? É um exemplo bem simples, mas que você consegue entender bem, certo? Então, nós temos ali, no mínimo, três camadas uh, de eletromagnéticas, tá? Três camadas, três camadas de Van Allen, né? Melhor dizendo. Uh, isso aí. Então, uh, que ocorrem nas áreas próximas aos domos eletromagnéticos da Terra. Sem a Lua, não haveria equilíbrio no circuito elétrico e a Terra seria fatalmente eletrificada pelo Sol. Olha a importância da Lua, hein? O criador fez tudo perfeitinho, meus amigos. O aterramento elétrico encontra-se sempre neutro e teoricamente presente em todo o circuito elétrico. O aterramento sempre é tomado como ponto de referência para a medida do potencial elétrico a ele atribuído deste modo o potencial de um aterramento é de zero volt a necessidade de tal referência fundamenta se no fato físico de não haver ao rigor sentido no termo potencial elétrico de um ponto pois em física define-se apenas a diferença do potencial DDP entre dois pontos. Até porque é um aterramento, né? Não faria sentido ali uh, o aterramento ter energia elétrica. Ele serve para dissipar a, a, a eletricidade. né? Uh, então é para isso que a, a Lua serve. Define-se como condutor neutro em um circuito elétrico, o elemento do circuito que não contém. Portador de carga elétrica em fluxo orientado ou que esteja determinado por diferença de potencial elétrico externo ou que não apresenta corrente elétrica em seu meio, que eu tinha falado, ou quase equivalentemente apresenta uma corrente elétrica cujo valor, é eficaz, cujo valor eficaz é substan substancialmente nulo em regime permanente dadas as condições de equilíbrio ou simetria dinâmica e, portanto, não exige não exige não exibe, melhor dizendo, a uh, diferença de potencial elétrico entre quaisquer quaisquer pares de pontos no seu domínio ou uh, no seu domínio. Um condutor neutro pode haver em circuitos ou sistemas de corrente contínua. Ou decorrente alternada, estes monofásicos ou polifásicos em regime permanente ou em regime transitório, bem como em outras combinações. Tudo ok aí? Pessoal, vai vai aguardando essas informações aí, certo? Uh, eu vou ter que depois fazer uma live juntando as duas. Na verdade, vai ser um vídeo, né? Eu vou pegar aquela live e essa, vou juntar em, em uma só. Vou criar um vídeo e soltar aqui no canal porque se uma pessoa está assistindo lá cortou, não, de repente nem vem para essa, né? Nossa intenção aqui é que as pessoas entendam bem o lugar que elas vivem, né? É que compreendam bem a natureza que, que o criador criou, né? Uh, a eletrostática é uma das propriedades das cargas elétricas que não que estão geralmente em repouso. A eletricidade estática está em toda a parte do universo, pois tudo que existe no universo Possui uma grande quantidade de carga elétrica em movimento. O né? universo uh, cosmológico bíblico, que ele está se referindo aqui, tá, meus amigos? Não é aquele universo fantasioso da ciência falsa aí. Né? Uh, um vácuo e tudo isso, tá? Mas nem sempre conseguimos notar as cargas elétricas em razão do equilíbrio que existe entre elas. Essa energia se modifica na medida em que os elétrons começam a se movimentar. Gerando uma corrente elétrica produzida pelo movimento de cargas. Neste caso, a eletricidade passa a ser eletricamente dinâmica ou eletrodinâmica. Uh, por que você acha que o fio esquenta ali, o fio de luz esquenta, né? Principalmente se você usa um fio muito fino, né? Ali para o 220, você nem pode, né? Tem que ser um fio adequado para o 220, né? Que é dois positivos, né? E um neutro, né? Uh, por quê? O que faz o fio esquentar? É o movimento dos elétrons, né? Uh, daí que vem o nome eletricidade, vem de elétrons, né? Uh, é uma eletricidade eletrônica baseada nos elétrons. Então, eles começam a se movimentar, esse movimento deles gera energia em forma de calor, né? Todo ca... O calor é energia, né? Os relâmpagos e as faíscas no ar são exemplos dessa ciência. Os princípios da eletrostática incluem. O princípio da atração e da repulsão. A eletrostática demonstra que cargas elétricas de me do mesmo sinal se repelem e, de sinal contrário, se atraem. Princípio da conversão das cargas elétricas. Em um sistema isolado eletricamente, a soma das cargas elétricas continua constante, mesmo que sejam alter alteradas as quantidades de cargas do sistema. Isso aí, Robozinho. Uh, um corpo neutro de aterramento tem como referência a transmissão de energia em modo monopolar. Geralmente deriva-se em uma transmissão onde flui a corrente contínua. Quando o eletrodo neutro está diante do eletrodo ativo, sob a forma de uma placa, temos o sistema monopolar. Este circuito possui apenas uma fase e o retorno da corrente é feito através do solo. Neste caso, a fase positiva é o Sol e a superfície da Lua a fase de aterramento. Vou ler novamente aqui. Neste caso, tá? a Terra plana, né? Neste caso, a fase positiva é o Sol e a superfície da Lua, a, a, a superfície da Lua, a fase de aterramento. Por esta razão, a luz plasmática da lua composta de hidrogênio ionizado pelo campo elétrico do sol é substancialmente fraca em relação à luz do sol. A lua não tem potencial elétrico independente. Para produzir luz, a radiação eletromagnética, todo o potencial elétrico da lua vem da sincronia eletrônica com o campo elétrico solar. Se a Lua possu possuísse um campo elétrico independente, poderia simplesmente ionizar os gases da atmosfera, da atmosfera, né? da, atmos uh, da Terra, e desta forma alterar todo o ecossistema terrestre. Deste modo, no lugar do céu escuro, que permeia as noites terrestres, teríamos um céu azul pela ionização do nitrogênio e do ozônio. Né, argônio também, entre outros gases. Este poder elétrico pertence ao Sol, que possui um forte campo eletromagnético. Meu amigo, isso aqui é matéria de, de, de final de curso, meu amigo. Isso aqui é matéria para o cara se a ciência fosse séria, para o cara apresentar um doutorado, meu amigo, um pós doutorado. Isso aqui não é pouca coisa, não. É o doutor... Pô, professor Afo... professor Durval, né, meus amigos? Professor Durval, velho. Não, cara, esse cara é sensacional, velho. Pá, galera, não dá os, os globulares não sabem o que estão perdendo, velho. Né? Quando um átomo neutro ganha prótons, pode-se dizer que ele foi eletrizado positivamente. Os processos, uh, galera, eu dou umas paradinhas aí quando eu tô lendo, porque eu tenho que olhar para o segundo monitor aqui para ver se a live tá, tá tá ao vivo, né? Tá tudo ok, né? Isso aí. Isso aí, né, pessoal? Glória a Deus. Voltamos, né, Maicon. Isso aí. Um... Os processos existentes para a transmissão de prótons pode ocorrer por meio de eletrização por atrito, contato ou por indução eletromagnética ou indução eletrostática. Esses princípios atômicos se assemelham aos princípios elétricos da Lua. Portanto, o sistema elétrico do Sol alimenta a Lua por indução eletromagnética e também por indução eletrostática. Cara, a indução eletromagnética ou indução eletrostática são processos de carregamento elétrico de um objeto neutro que é fisicamente exposto ao campo elétrico de outro objeto carregado. Esse processo eletrônico, né? Elétrico, né? Toda vez que vocês lê eletrônico, está dizendo elétrico, né? Uh, também é chamado de indução elétrica. Na eletrização por indução eletrostática ou eletromagnética, é necessário que haja um corpo eletrizado que funcionará como indutor de um outro corpo neutro. Isso quer dizer que os corpos não entrarão em contato um com o outro, mas haverá uma movimentação de cargas ou indução. Cargas eletrostáticas ou eletromagnéticas são geradas em todo o momento por meio do atrito e por meio da força cinética que envolve cargas, partículas, moléculas e gases. Boa noite, meu querido amigo Marco. Os elétrons, os elétrons do corpo neutro dependem do sinal da carga do corpo indutor nesta forma, desta forma, serão repelidos ou atraídos. O processo de indução eletromagnética ou indução eletrostática ocorre quando um corpo eletrizado redistribui cargas para um condutor neutro. O corpo eletrizado, deste modo, o indutor Sol é colocado próximo ao corpo neutro ou o corpo induzido, neste caso, a Lua. Isso permite que as cargas do indutor atraiam ou repilam uh, as cargas negativas uh, do corpo neutro, neste caso a Lua. Este efeito ocorre em razão da lei de atração ou repulsão entre cargas elétricas. A distribuição de cargas ou corpo induzido, neste caso a Lua, mantém-se apenas na presença do corpo indutor, neste caso o Sol, para eletrizar ou o, o, o induzido, neste caso, colocá-lo em contato com outro corpo neutro e de dimensões maiores, neste caso a Terra, antes de afastá-lo do indutor, ao conectar o corpo induzido ou outro. Com dimensões maiores, usa-se o aterramento. O aterramento adquire cargas de sinal oposto ao corpo do indutor. Neste caso, a Lua passa a ter um sinal elétrico negativo, pois passa a absorver parte da eletricidade positiva do Sol. Uh, se a Lua como aterramento, uh, se a Lua como aterramento, o Sol não, desculpe, sem a Lua. Como o aterramento, o Sol não conseguiria se livrar das correntes de fuga. E deste modo, haveria uma grande incidência de descargas elétricas e indubitavelmente atingiriam a Terra. Preste atenção nisso, tá? A Terra com uma intensidade destruidora. Então, as cargas do Sol, as, as cargas elétricas do Sol, atingiriam a Terra com uma intensidade destruidora. Destruidora. Sendo a Lua um corpo de aterramento elétrico, toda a corrente solar de fuga é direcionada à superfície lunar por meio dos filamentos de plasma. Os filamentos de plasma funcionam como fios condutores invisíveis. Uh, deste modo, executam a distribuição eletrônica, alimentando todo o circuito elétrico do universo, o nosso universo fechado aqui. Uh, o plasma é o quarto estado da matéria. Eles chamam de uh, matéria exótica, né? O pseudociência aí. Uh, está presente em 98% do universo e, portanto, é o principal agente de condução elétrica pelo vácuo do espaço, tá? Uh, aqui ele deve estar falando do, do, do da é, que é o seguinte, galera, tá? Eu posso discordar de algumas coisas, tá? Na verdade, não existe vácuo na Terra plana, tá? Não existe vácuo na Terra plana, tá? Guardem essa informação, tá? Mas também, uh, aqui, esse, o que ele falou aqui faz mais sentido com a atmosfera repleta de, de gases, tá? Porque corre até melhor aí pelos gases, né? Uh, a eletricidade, né? Os filamentos de plasma possuem poli, uh, polaridades positivas e negativas, assim como os fios elétricos, tá? Porque os gases, galera, eles vão uh, até o, o mais alto do domo a mais alta região do domo, certo? Uh, tem o éter também, né? né? Tem o éter também, né? Então não existe vácuo na Terra plana, tá? O, cria... o vácuo é o nada, é a ausência de matéria. E o criador. Criou matéria, criou vida, criou ar, né? Então não faz sentido existir vácuo na Terra plana, e não tem mesmo, tá? Não tem mesmo, né? Uh, sem a Lua. Como fase de aterramento, a Terra seria bombardeada por intensas descargas elétricas que poderiam afetar todo o ecossistema, desestabilizar o campo elétrico e o campo magnético terrestre. Presta atenção. Bem, como causaria a eletrificação de todo o sistema, inclusive da atmosfera plana da Terra. Uh, a que desta forma seríamos eletrocutados ao simples contato com o ar. A vida seria impossível na superfície da Terra e todo o sistema, principalmente aqueles que dependem do eletromagnetismo, seriam afetados. As comunicações e as transmissões de sinais seriam permanentemente bloqueadas e a radiação elétrica inutilizaria equipamentos eletrônicos e causaria intensas descargas elétricas em toda a rede de distribuição de energia da Terra. Cara, olha a importância da lua, cara. Olha a importância da lua. A vazão da corrente elétrica solar é toda direcionada para a lua. As crateras lunares são cicatrizes físicas dessa interação elétrica ao longo dos ciclos solares. E, portanto, constituem como prova substancial das intensas descargas elétricas que a Lua absorve a cada ciclo do Sol. Segundo os cientistas, as crateras lunares estão sempre surgindo e variando de lugar. No entanto, algumas possuem menos de 500 metros de diâmetro e, portanto, não são catalogadas nos registros de atividade lunar. Cientistas e cosmólogos afirmam que as crateras na Lua são decorrentes de impactos de meteoros. No entanto, não há nenhuma evidência que comprove tal afirmação. Geralmente, os impactos de rochas ou de meteoros são na diagonal. O solo é rasgado verticalmente e o material acumulado no solo não condiz com as estruturas observadas na Lua. Então, meus amigos, até outra observação aqui que eu dou: a Lua só mostra uma face para nós. Outra, Em outras palavras, a, a face da Lua está sempre apontada para a Terra. Então. Como nós vemos só uma face da Lua e essas crateras estão nessa face apontada para a Terra, significa o quê? Que essas crateras também apontam aqui para a Terra. E a Lua, no modelo deles, gira ao redor da Terra no seu movimento de translação, mostrando somente uma fase, porque uh, uh, por uma coincidência enorme, se eu for colocar aqui. Uh, em em, em, num gráfico qual a, qual a probabilidade disso você não teria monitor suficiente aqui para colocar todos os zeros todas as casas decimais porque é uma coincidência tão enorme é mais fácil você ganhar na Mega Sena, meu amigo é uma coincidência tão enorme né, da Lua mostrar sempre a mesma face porque na teoria deles ela tá girando no seu eixo e ao mesmo tempo transladando ao redor do globinho só que é uma coincidência tão grande que o tempo que ela leva para dar uma volta no seu próprio eixo é o tempo que ela leva para dar uma volta ao redor do globinho. E, consequentemente mostra sempre uma fase. Ah, meu amigo, para com essa cachaça, né? né? Isso é uma maconha de, de astrônomo, cara. Né? Né? Daí tem mais a coincidência dela ter uma, um movimento uh, tão perfeito ao redor da Terra. Que bate certinho ela passar na frente do sol causando os eclipses. <laughs> Oxi! Nossa, cara! É tanta coincidência, né? né? Pois é, meu amigo. Pois é, né? Probabilidade zero disso acontecer, né? Probabilidade zero. Né? Ah, vamos continuar aqui. Isso aí. Onde é que eu estava? Né? isso aí então em outras palavras cara né você tem aquelas crateras da lua e você tem a face da lua mostrando sempre visível aqui da Terra apontando para a Terra né as crateras também apontam aqui para a Terra de onde é que veio esses meteoros da Terra porque as crateras estão apontando para a Terra saiu da Terra para atingir a Lua né como eu falei as crateras apontam para a Terra Hã? pois é né o campo elétrico da Lua depende da radiação... Pois é, né, Louvor? <laughs> Nosso querido Michael aí. Matahari Ruiva, obrigado pela presença. David, Tesla Brasileiro, forte abraço, meu querido. Eduardo Silva. Vamos continuar aqui. O campo eletromagnético da Lua depende da radiação elétrica do Sol. Desta forma, a luz da Lua, sua projeção holográfica e sua radiação eletromagnética não são fenômenos estranhos a um circuito elétrico em potencial. A Lua... Não é aquilo que o lixo da ciência corrupta e vigarista afirmam. No entanto, a ciência oculta sabe que a Lua é um corpo neutro e que serve de aterramento para o Sol. Para entender o universo, é preciso esquecer a matemática e se aprofundar na eletricidade, na, di na dinâmica e na mecânica elétrica, e principalmente no eletromagnetismo. Né? até eu vou ler de novo aqui, né? a lua não é aquilo que o lixo da ciência corrupta e vigarista afirma, né? no entanto a lua, a, a ciência oculta sabe que a lua é um corpo neutro e que serve de aterramento para o sol, para entender o universo, é preciso esquecer a matemática folclórica, né? E se aprofundar na eletricidade, na dinâmica e na mecânica elétrica. E principalmente no eletromagnetismo. Eletro, no Meus amigos, que estudo, que matéria do professor Durval, velho. Como eu falei, cara, isso aqui, se a ciência fosse séria, né? Se a cartilha escolar seguisse a ciência séria, verdadeira, né, meus amigos, nessas né? Se faculdades, seguissem, né, meus amigos, isso aqui é matéria para tu apresentar no final do doutorado, velho, para tu passar, para ser virar doutor, meu amigo. Isso aqui é uma matéria que, galera, salvem essa matéria aí, né? A, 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 a página do professor Durval é Terra Flat lá no Facebook, certo? Terra Flat, certo? Vou deixar depois para vocês na descrição aí. Então vocês entenderam, né? Deixa eu voltar aqui com vocês. Vocês entenderam que a lua é o aterramento da, do sol. Sem a lua, toda a eletricidade provinda do sol, em outras palavras, nos fritaria, meus amigos. Porque é muita eletricidade. É muita eletricidade que o sol produz. Certo? Natan Mariane Oficial, obrigado pela presença, Natan. É o Natan, professor de Jiu-Jitsu do Japão? Será que é? É Natan? Me fala aí. Ah, o Natan de Blumenau, Santa Catarina. Ah, forte abraço para Blumenau, Santa Catarina, né? Eu moro num paraíso aí. Pô, Santa Catarina é um luxo, né, velho? Uh, então, meus queridos, deu para entender que, o Diogo dos Santos, obrigado pela presença. A lua é o aterramento do sol, né? Todo o acúmulo, todo o excesso de eletricidade que o Sol ao, ao ele percorrer o seu caminho, né? É, é ele cuidar sobre o plano terrestre, ele vai espalhando essa, essa eletricidade, e essa, ele, e essa eletricidade vai sendo absorvida pela Lua. A Lua está sempre correndo atrás do Sol. Vocês já notaram isso? né? Uh, então o Sol ele espalha essa eletricidade, né? Para quê? Para acender os gases da atmosfera. Por isso que nós vemos aí, né? Nós temos a claridade, né? Agora eu vou mostrar aqui umas coisinhas para vocês, tá? Deixa eu mostrar aqui. aí, Peraí, aí. Deixa eu mostrar aqui. Agora, meus amigos, né? Primeiro, deixa eu mostrar aqui, ó. Interromper o compartilhamento. Só ocultar essa barrinha aqui. Separei algumas imagens aqui, tá? Abre, filho. Vou ter que dar uma limpada no PC, hein? Pelo amor de Deus. Tá uma carroça. Né? Deixa eu virar aqui para vocês. A gente tem uma imagem melhor dela, né? Então, meus queridos, né? Eles dizem que essas crateras aqui são impactos de meteoros. Mas se você for ver, elas seguem. As maiores seguem um padrão de profundidade, né? Essa aqui provavelmente é a cratera de Chico bryan né? A maior que a gente consegue ver a olho nu, inclusive, né? Aqui da Terra, né? Você consegue ver também as manchas lunares, né? Uh, meu amigo, pensa comigo, né? Pensa comigo, eu fiz um vídeo ontem falando sobre isso, né? Se a Lua, cara, né? Estivesse a basicamente 400 mil quilômetros de distância... Você jamais iria ver a cratera de Cobrae, você jamais iria ver as manchas lunares e você jamais iria ver a Lua. Você enxergaria ela, cara, nessa distância, como uma estrela. Ela seria uma estrela, uh, você enxergaria ela como uma estrela. Claro, estrela mais brilhante, dependendo da fase dela, né? Mas seria como uma estrela, cara, uma estrela no céu, dessa distância. A gente só consegue ver, cara, essas características da Lua, a própria Lua, cara. Lua cheia aí, coisa mais linda, porque ela tá perto, cara, porque ela tá perto. Porque pela perspectiva, meu amigo. Né? Pela pela, pela fuga da perspectiva. E, uh, não importa o tamanho, cara. Nessa distância qualquer objeto some, desaparece, velho. Desaparece. 400 mil quilômetros, cara. Não tem condições, não. Tá? Então a lua, cara, ela tá aí entre uh, 5 e 7 mil quilômetros. Ela tem um diâmetro aí. De 56 quilômetros, certo? Ela não é. Ela é grande, sim, mas não é um absurdo tá bem? Um quarto da técnica, eles falam. Né? Ela é do, o diâmetro de uma. Uma cidade grande, vamos dizer assim. Tá? E ela tá nessa altura, aí, entre 5 e 7 mil quilômetros. Mas voltando aqui, falando sobre a, fun, né, sobre a função da Lua, né? Uh, então, meus amigos, o que, que são essas crateras? Porque se vocês for, for ver, as crateras maiores aqui, ó. Elas têm um padrão de profundidade. Né? Tem um padrão, certo? Pensa comigo, um asteroide. Se fosse uma chuva de asteroide que caísse na Lua, você ia ter crateras super profundas, outras rasinhas, beleza. Mas você ia ter crateras super profundas também. Não nesse padrão. Não num padrão. Né? Então isso aqui, meus amigos, é descargas elétricas e corrosão. Exatamente isso. Do que você acha que é feito a lua? Qual a, o material que o criador usou para fazer a lua? Né? Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui o, os comentários, colocar no meu segundo monitor aqui. Deixa eu, aqui. Né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Fazer uma comparação aqui, tá? Deixa eu fazer uma comparação aqui. O que vocês acham que é isso aqui? Deixa eu aumentar bem aqui, ó. Do que vocês acham que é isso aqui, meus amigos? O que vocês acham que é isso aqui? Um pouco. Ao vivo é assim mesmo, tá, meus amigos? Desculpa aí, mas a gente tem que aí fazer as coisas ao vivo. Aqui se é um vídeo a gente edita tudo, né? O que vocês acham que é isso aqui, meus amigos? Michael, Michael já acertou, velho. Sim, né? Isso aqui, meus amigos, é uma é um pátio de uma mineradora, tá? Uh, então eles eles moem, né? Eles moem para fins industriais aí, para ser usado em indústrias, né? Uh, em laboratórios aí, a magnetita. Tá? Olha a semelhança. A lua, meus amigos, tudo leva a crer, pelo menos eu acredito nisso. Né, que a Lua é feita desse mesmo material, por quê? Porque a Lua, obrigatoriamente na Terra plana, ela tem que ser de alguma propriedade eletromagnética de, tem que ter propriedade magnética. Melhor dizendo, ela tem que ter, por quê? Porque ela flutua, ela flutua sobre o plano terrestre, ela flutua sobre o magnetismo da Terra, saca? Ela flutua sobre o magnetismo da Terra, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui. Ó, isso aqui é uma outra montanha de, é que não vai, a imagem não tá tão boa aqui, ó, né? Uma outra montanha aí de mineradora, né, que eles extraem magnetita, né? Toda a Terra, galera, tem muito desse material. Toda a Terra, por que será, né? O que nós defendemos? Que a Terra é magnética, elétrica e magnética, eletromagnética, a Terra plana. Né? Então, meus amigos, não te de se assustar. Eu acho que vocês já viram aqui, né? Vocês já viram aqui, né? Eu vou ter que mostrar, então. Vou ter que mostrar, peraí. aí tem que mostrar aqui porque vocês já viram. Peraí. O que, que vocês acham que é isso aqui, meus amigos? Objeto estranho, né? Objeto estranho, né? Pois é, isso aqui vai esclarecer... Muitas dúvidas nossas. O que vocês acham que é isso aí? Se tiver algum engenheiro elétrico aí no chat, algum eletricista, vai saber o que é. Vai fazer todo sentido com, com o estudo do professor Durval. Quem é que chuta aí? O que é isso? Essa é até difícil acertar o um chute, né? Chumbo não, não é chumbo, né? Isso aqui, meus queridos, é o ânodo de sacrifício. Isso aqui é o ânodo de sacrifício. Isso aqui é usado em, em, em circuitos elétricos, é usado nas indústrias, em máquinas. Para quê, tá? Inclusive você pode até colocar uma barra de metal. Se, por exemplo, você tem um, você tem um barco, você pode grudar ali no, no casco do, do barco. Um, um metal, né? Um metal, uh, no caso, em vez do, do, do mar ali correr o seu casco, ele vai sacrificar esse metal aqui. Toda corrosão vai vir para esse metal. Agora, olha essas crateras aqui. Isso aqui é um ano do, de sacrifício. Eu já vou mostrar para vocês o que seria isso, tá? Bom, eu já falei, né? Uh, em alguns casos em alguns circuitos elétricos é usado um metal certo que toda a oxidação toda, toda a corrosão em vez de corroer o circuito todo o circuito ele por alguma coisa pela natureza ele é atraído né a oxidação a corrosão é atraída para esse metal para esse metal a lua sendo, Uh, a Lua sendo cara né uma estrutura física que flutua pelo campo magnético da Terra plana certo uh, servindo como aterramento do Sol ela se sacrifica também meus amigos ela se sacrifica né olha aqui isso aqui são descargas elétricas né causadas pela eletricidade presente na atmosfera né, a eletricidade residual do Sol. Então, ela capta, ela aterra toda a eletricidade. Essa eletricidade, que seria demais para nós, é atraída pela Lua. Então, ela vai se corroendo. Isso aqui, na verdade, meus amigos, é a Lua se sacrificando. Essas crateras, é a Lua se sacrificando, certo? É o sistema que o Criador criou. A Lua se sacrificando, vocês podem ver aqui no ânodo, aqui, ó. No ânodo, tá? Uh... As crateras, a corrosão, cara, circulares aqui, ó, crateras, literalmente, crateras, crateras, né? Uh, até assim, se, eu, se a NASA publicasse uma imagem aqui, ó, ó imagem feita próxima à superfície da Lua, é, o pessoal aí do Globinho acreditaria, ó, ó. Você vê crateras aqui, ó, né? Então, a corrosão cria essas crateras circulares, certo? Então, para que que serve... Para que, que serve um ano, né? Deixa eu colocar aqui. Um, vamos ver aqui um ano de sacrifício, né? Uh, metal de sacrifício ou ânodo de sacrifício é qualquer metal utilizado em estruturas submetidas a, a ambientes oxidantes, né? Uh, com o objetivo de ser oxidado em seu lugar. Esse metal pode possuir menor poder de redução do que o material utilizado na estrutura para que possa ser sacrificado e proteger. Oh, aqui tem a imagem, oh, você pode colocar e protegê-la. Então, a lua, meus amigos nos protege, tanto tanto da corrosão dos, do, do, dos, dos gases, cara, dos gases presentes na nossa atmosfera, como também da eletricidade. Né? Uh, se você pensar bem, né, da onde que vem a palavra oxidação? Da onde que vem a palavra oxidação? Vem de oxigênio. Para você ter uma ideia, meus amigos, a vida, cara, é literalmente um milagre, cara. A vida, literalmente, é um milagre. Por quê? Porque nós respiramos, cara, um dos gases mais venenosos que existe. Além de venenoso, ele é corrosivo, o oxigênio, meu amigo. O oxi... E ainda é inflamável, ainda. Né? É um milagre a gente estar tá vivo aqui, meus amigos. É só pelo poder de Deus mesmo. Né? E ainda dá vida o oxigênio. Olha só, cara, Deus é incrível. Né? Para você ter uma ideia, cara, o, o, ox... o ar que nós respiramos, ele é tão destrutivo que ele acaba com um navio. Se você deixar um navio ali, né, claro, o sal do mar também, mas o que mais destrói é a oxidação, que, que deriva da palavra oxigênio. O oxigênio vai oxidar, vai corroer o aço, cara. O oxigênio, cara, ele destrói aço. Ele, ele destrói aço, ele é inflamável, saca? Cara, é só o poder de Deus nós tá aqui mesmo, cara, né? Então, meus amigos, né, a, a Lua, galera, a Lua, ela é feita, cara, na minha opinião, tá, Uh, eu estou muito confortável em pensar assim, saca? A Lua para mim, ela é feita de magnetita, né? Eu posso usar um dos pilares da ciência verdadeira, que é a observação, né? Para tentar, tentar entender isso, aplicar a observação. Graças a Deus, Deus nos deu um laboratório perfeito, né? Que é as nossas uh, os nossos olhos, né? Nossa boca, os nossos ouvidos, né? O nosso cérebro para poder avaliar as coisas, né? Então eu posso analisar com meus olhos, cara. Olha o que, que é e observar com meus olhos. Olha o que, que é né, a aparência da magnetita. Né? Olha o que é a aparência da magnetita. Né? E a magnetita, cara, né, ela é um mineral ferroso, magnético. Na verdade, é o material mais magnético que existe na Terra. É o material mais magnético que existe na Terra. Então, se o Criador criou uma Terra plana, que a gente sabe que ele criou, com um sistema elétrico e magnético, o mesmo material que ele criou a Terra para ela ter a propriedade magnética, é, consequentemente ele usaria para criar a Lua. Vocês concordam comigo? O Criador, cara, ele é um Criador de, de ordem. Né? Por que, que ele... Permeou todo o subsolo da Terra com magnetita para que a Terra tenha essa propriedade magnética e na Lua ele criaria uma outra substância, um outro material? Não, não. Sabe? Ele criou, cara, usou o mesmo material da Terra para criar a Lua para nós. Né? Esse material ele tem propriedade magnética. A Lua obrigatoriamente ela tem que ter propriedade magnética para poder flutuar sobre o campo magnético da Terra. Né? Então, além da Lua nos proteger da eletricidade, ela também se sacrifica, cara, né? absorvendo para ela toda a, a oxidação, toda a corrosão que esses gases trariam para nós. Por isso que o oxigênio não faz mal para nós, velho. Por isso que o oxigênio não faz mal para nós. E essa história que né, os cientistas falam que a gente morre por causa do oxigênio, porque ele vai oxidando nossas células e não sei o que, isso é mentira, cara. Tá? Seria muito estranho, uh, é um milagre, a nossa vida é um milagre, tá? Mas seria muito estranho o criador criar a vida e nos colocar em um ambiente com um gás que prejudica a própria vida. Seria muito estranho, né, o criador criar a vida aqui na Terra e colocar, por exemplo, uma luz em cima de nós, né, o sol para prejudicar a vida, que nem os cientistas falam que o sol é prejudicial para a saúde. Picaretagem deles também, cara, né? Picaretagem deles, né? Então o criador, ele colocou, ele nos colocou, né, uh, em um ambiente baseado, cara. Cara, a vida aqui é baseada literalmente no milagre, velho. No milagre. Certo? É a nossa vida é baseada no milagre, velho, né? Então, meus queridos, a lua, além de ser o aterramento do sol, o aterramento da terra, né, absorvendo para ela toda a eletricidade, né? Vocês podem ver aqui, também serve como Ânodo da Terra se sacrificando aí, né, para manter todo o sistema funcionando, velho, né? Vocês podem ver aqui, ó, comparação, né? Isso aqui faz parte da ciência, meus amigos. Nós estamos fazendo ciência aqui, ó, observação, comparação, né? Olha como é que é um ânodo, né? Esse aqui já tá bem desgastado. Olha como que ele é quando ele é novo. Deixa eu mostrar para vocês quando ele é novo, peraí. Quando ele é novo ele é assim ó ó quando ele é novo ele é assim tá aqui está um ânodo novo tá então uh, quando ele é novo ele é assim daí possivelmente eles vão colocar isso aqui em algum dentro de alguma máquina de algum lugar aí das indústrias para que para que todo o equipamento não seja corrido, não seja destruído e sim o um ânodo né então quando ele é novo ele é assim depois vai passando o tempo ele vai ficando assim Ó, vai ficando assim né então meus amigos né eu tô bem confortável né com cara, aquele estudo ali do professor Durval e com mais com que a gente está mostrando agora né a gente fica eu fico bem confortável cara conta isso né e para vocês do que é feita a Lua né uh, Nathan Mariari O Leandro do canal Inteligência Natural acredita que a Lua é plasma Hum, não, eu respeito a ideia do Leandro, mas não concordo, tá? Uh, é impossível a lua ser plasma, porque todo plasma é autoiluminante. Né? O melhor exemplo de plasma que temos na Terra é o próprio raio. Como que teria as fases da lua? É, é impossível a lua ser um plasma. Né? Tem as teorias da lua ser plasma, mas essa é descartável é descartada. Uh, tem a teoria da lua ser um holograma e tem a teoria da lua ser física meus amigos para mim a lua é física porque ela faz parte de um circuito ela faz parte de um circuito circuito elétrico da terra tá mas eu respeito profundamente as outras teorias cara né isso faz parte de quem tem quem quem defende a ciência verdadeira defende as teorias uh, que estão procurando sim encontrar a verdade não essas teorias mentirosas do Globo aí, né? Então eu, def... eu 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 respeito quem acha que é plasma, quem acha que é uma lua holográfica, né? Mas para mim, cara, a lua é uma estrutura física, tá? Uma estrutura física, porque ela faz parte do sistema elétrico, meu amigo. Faz parte do sistema elétrico, tá? E todo o sistema elétrico é físico, né? Então, meus queridos, vocês não acham muito legal essa comparação aqui, né? Olha como que acontece a corrosão no ano do né? as crateras aqui, ó, né? olha aqui a lua, né, então, meus queridos, né? comparação é ciência, ciência é observação também, lá né? bacana, velho, de falar, meu Deus, <laughs> a gente vai lendo, né, não para, deixa eu tomar uma aguinha aqui, que você coa a garganta, na verdade, acho que eu tô com fome, cara, eu só almocei, cara, eu não sou muito ligado em comer, vou deixando passar, às vezes, me esqueço até de almoçar às vezes, mas tudo bem vou ali comer alguma coisa daqui a pouco o uh, que que acharam aí galera desse estudo que eu apresentei para vocês olha, foi difícil, hein quatro lives derrubadas, praticamente né, uma, duas, três, quatro quatro lives derrubadas, é é, pode contar quatro, porque teve uma bem no início que eu não consegui abrir, daí abri uma caiu Abri duas. Cai, foram três lives, né? É, fora, fora que, eu, que eu tentei abrir aqui em off para jogar pro YouTube. Não deu, velho. Não deu. Pá, cara, eu estou chateado que caiu as lives. Que agora eu vou ter que juntar todo esse material em um só vídeo. Não sei se o meu editor vai aguentar. Quantas horas deu? Deu. Uma hora dessa, mais uma hora da outra. Não sei se eu vou conseguir upar, cara, duas horas de vídeo. Não sei. Mas toda honra e glória ao é Criador, cara, né? Se não conseguir, vai ficar assim mesmo. Eu coloco ali live 1, live 2. Né? Parte 1, parte 2, né? No caso, né? Bom. Mas é isso, né? Pois é Nevati, né, vou ter que fazer isso. Se eu não conseguir o vou ter que fazer isso. Ale, foi você, quem encontrei no RP uh, 3 x SMD. Sim, cara, eu como sou um cara que não bebo, não vou em boteco, eu me divirto jogando, cara. E aí, beleza, velho? <laughs> Qual cidade que tu tava? Bom, vamos ler aqui uma passagem bíblica para abençoar aí nossa noite, abençoar nossa semana aí, né? E para entregar toda a honra e Glória aí. Complexo L RJ, pô, faz tempo que eu joguei lá. Pô, bem-vindo aí, meu amigo. É isso aí. <laughs> eu era policial lá, te lembra? Né? Mas muito pesado aquela cidade, cara, pro meu PC. Agora eu tô de vez em quando eu tô jogando na Cancun, Cancun Roleplay. Uma passada lá, tu vai gostar. Então, meus queridos, vamos ler aqui. Vai, ah, cara, eu vou ler Gênesis para concluir a live, assim, com a palavra de Deus, né? Que ele fala aqui em Gênesis uh, 1, né? Aqui, ó. Gênesis 1, 14. Disse também Deus: haja luzeiros no firmamento dos céus. Para fazer separação entre o dia e a noite, e sejam eles para sinais, para estações, dias e anos, e sejam para luzeiros no firmamento dos céus, para alumiar a terra. E assim se fez. Fez Deus os dois grandes luzeiros, o maior para governar o dia e o menor para governar a noite, e também fez as estrelas. Então, meus queridos, né, nós defendemos isso aqui, ó, a cosmologia sagrada, o pessoal conhece como Terra plana, né? Eu acho muito mais bonito o nome Cosmologia Sagrada. Sim, é uma terra plana. Né? Tudo é bonito, né, velho? Tem. <laughs> então, meus queridos, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua presença. Galera, eu vou pedir a ajuda de vocês aí, hein? Compartilhem essa segunda live aqui, essa que a gente está terminando agora. A primeira não precisa. Mas se quiserem, também pode compartilhar. Mas principalmente essa aqui, tá? Joguem agora que vai terminar. Pega aqui o linkzinho ali, ó. Ctrl C, dá um Ctrl V lá no grupo seu de WhatsApp a gente já, já vai conseguir quebrar essa bolha do YouTube aí, né? Pois é, a gente sofreu um boicote, hein? Derrubaram nossas lives aí, cara. Nunca aconteceu isso. Hum, pois é. Uh, então, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua presença. Uh, Natan, Mariane, Maicon, Antônio Barreto, uh, Matahari Ruiva, quem mais? Nosso querido Thompson, o Wagner, nosso querido Maicon, louvor e terra plana, VetVale Clínica Veterinária. Uh, o nosso querido 3X SMDC. Aí sim, meu querido uh, Diogo dos Santos, Márcia Gomes, quem mais aqui? E o Tiago Oliveira. Então, fiquem todos com Deus, que o Criador aí abençoe a sua noite, a sua semana, em nome de Jesus. A Bia também, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua presença. Até a próxima live e amém! Valeu! Compartilha aí.